Toca o berrante para a primeira delas. Primeiro animal vindo, primeiro lote vindo lá do meu querido município de Jardim, a 50 km da minha linda cidade de Bonito. Boiada Nelore espetacular, meu amigo Luiz. Isso mesmo, Maurão. Boiada Nelore espetacular aí. Boiada jovem, jovem até 4 dentes, Mauro. Boiada terminada aí a parte na chip, né? É uma boiada muito bem terminada. Olha o capricho da dona Amália aí nesses animais, Mauro. Dá uma olhada, o capricho dela e todo o pessoal lá da fazenda, né? Dá um parabéns pra eles aí, porque terminar boi inteiro dessa forma aí não é fácil, Mauro. Ô Luiz, espera lá. Você me falou que esses animais, esse lote foi terminado em regime de semi-confinamento, terminação intensiva a pasto. Não foi confinado? Não, não confinado, Mauro. Totalmente a pasto, Mauro. Parabéns mais uma vez à mulherada, viu? Parabéns à Amália Barbosa Durais, da Fazenda Aurora de Jardim. Boiada que pesou 22 arrobas e meia, beirou as 22 arrobas e meia. E tudo boi jovem, não é mesmo, Luiz? Tudo boi jovem, Mauro. Boiada jovem, jovem até 4 dentes aí. Animais muito bom no racial, né? E o trabalho deles aí a gente tem que destacar. Então um trabalho bem feito, né, Mauro? Olha a carne tipo exportação aí, pessoal. Olha o boi Europa aí, a lista 3, esse animal... que com certeza daria até para enquadrar na cota Hilton de exportação, viu? Espetáculo de gado. Um grande abraço à Amália Durais. Lembrando que para se enquadrar na cota Hilton de exportação, esse animal teria que ser rastreado até os 10 meses de idade, tá bom, pessoal? É a regra básica do Sisbov. Para ir para a cota Hilton, até os 10 meses de idade, ele teria que ser rastreado, tá bom? Agora o próximo lote, outra mulher sendo homenageada, pode tocar novamente o berrante, meu amigo Ricardo. Vamos dar uma olhadinha aqui na tela. É um outro gado vindo ali da região de fronteira de Mato Grosso do Sul com o Paraguai. Município de Amambai, que tá com cara de novilha isso aqui, mas na verdade isso aqui é boi, gente. É boi. É isso mesmo? E se for boi, muito bem castrado, Luiz. É isso mesmo, Maurão, é de encher os olhos, né? Boiada capona, Mauro. Boiada aí, coisa rara da gente tá vendo, né? Boiada capona de pasto, terminada a pasto. Totalmente a pasto. Essa é uma boiada capona, né? Jovem, jovem, animais aí, até 4 dentes também, Mauro. E produzido por mulheres? Produzido por mulheres. Essa, na realidade, são produzidas por 4 mulheres, né? São as 4 irmãs Bortolosso, né? A dona Roseli, a dona Rosemary, a dona Siloê e a Loedir, são 4 irmãs herdeiras, né? E quem toma a frente lá de todos os negócios são a dona Roseli, né? Que tá lá no capricho, lá na fazenda, todo dia, lá na labuta, Mauro. Rapaz, o programa tá mais do que especial hoje, viu? Esse giro do boi, vou te contar, viu? Gado produzido por 4 irmãs, gente, a família Bortolotto. O Clube das Patotinhas, dona Roseli, Rosimeire, Siloê, Loedir. Que capricho na produção, gente. Animal extremamente jovem, castrado. 20 arrobas e meia de média e uma carne especialíssima, né? Quem dera eu ter uma picanha, ter um contrafilé, uma alcatra, um brisket para assar uma carne nesse final de semana, homenageando as fazendeiras brasileiras. Eu, de um gado como esse aí, meu amigo Luiz, espetáculo. Isso mesmo, demais, viu? Isso aí é de encher a boca, vamos falar assim, né, Mauro? Pois é, a gente conhece um pouquinho de carne. Uma costelona de um boi desse assado, hein? Nossa senhora, eu vou te contar. Pelo menos umas 6, 7 horas de fogo, hein? Bem longe assim do fogo, hein? Nossa, e derretendo aquela costela, viu? Parabéns mais uma vez ao pessoal lá da Fazenda Real de Amambai, a família Bortolotto, as 4 irmãs e toda a equipe de lá. Eu lembro novamente que esses animais foram criados, recriados e terminados em regime de pasto, viu? Maravilha. Mais algum recado para a fazendeirada sul-mato-grossense, doutor Luiz? Então, Maurão, o recado é que a gente está à disposição aqui para fazer bons negócios, passando aqui por Naviraí, né? Passa aqui tomar um café com a gente, a gente está à disposição aqui, Mauro, para atender todos aí com dedicação. Maravilha, então, Luizão. Obrigado pelas informações e pelos registros. Um forte abraço. Até a próxima.